Mandamos bem, galera! É isso aí! É isso aí! Agora gostei de ver! Vamos comemorar! Hoje a noite é nossa! Já é? Foi irado, foi pirado! Vocês foram incríveis! Mexeu com a gente, mexeu com o mundo! É, a cidade é nossa! As ruas são nossas! É isso aí! Você viu a mandíbula daquele cara esmagada no chão? Ele vai ter que beber de canudinho por um mês! Vocês foram excelentes, com sombras da noite, totalmente escondidas. O que foi isso? É um flash de câmera. A gente sabe que é um flash de câmera. Quem tá por trás desses flashes? Pelos meus cálculos, é uma garota. Vamos matar ela. O quê? Que gentileza, vamos sair com ela, da flor. Deixa comigo. Rafael, não! Me dá a câmera. Ih, olha, ele tá fazendo a voz do Batman. Ai, ela é tão gata que meu casco tá ficando apertado. Dá pra ouvir vocês. Se você não me der a câmera, eu vou... Chega! Cai fora, Rafael. Ah não, assim não dá. Eu só vi Batman uma vez. Moça, olá. Eu peço desculpas. O meu colega esqueceu de dizer por favor. Então, poderia, por favor, entregar a câmera? Não. Calma. É só uma máscara. Viu? Beleza? É, até que funcionou. Respiração regular, pressão sanguínea estabilizando. Do que a gente tá brincando de médico? Ela pode ter batido com a cabeça. Ah, corrigindo. Ela é uma gata que deve ter batido com a cabeça. Moça, então você também moça. Pode me ouvir? Você sabe em que cidade está? Você sabe onde está? Já viu aquele vídeo que o gato toca piano com os pauzinhos? Se liga, Michelangelo. Galera, pera aí, por favor, deixa ela respirar. O que vocês são? Olha, moça. Nós somos ninjas. Mutantes. Tecnicamente tartarugas. Ah, e adolescentes. Mas podemos ter um papo de adulto. Peraí, então. Vocês são ninjas? Mutantes? Tartarugas? Adolescentes? Falando nessa ordem fica meio ridículo. Tá vendo? Eu acho que somos aberrações. Foi por isso que tirou foto da gente, né? Para mostrar pras amigas. Isso é bom. Ela deve ter a vizinha gata. Tá procurando isso? Não quebra. Não, por favor. Quantas vezes eu vou ter que repetir? Não quebramos coisas, só consertamos. O Donatello apagou a memória, gênio. Problema resolvido. Vambora. Quem te colocou no comando? Você sabe quem foi? Clima tenso, hein? Já fazia uns 30 minutos que vocês não discutiam sobre Leonardo, isso. Leonardo, você não queria chegar em casa antes do mestre? Leonardo? Você não vai dizer nada para ninguém. Se dizer, nós vamos achar você. April O'Neil. Tá na hora da gente ir, Rafael. Rafael. É, vamos achar você, O'Neil. Foi mal, eu falei de um jeito meio bizarro, né? Mas a gente vai te achar. Vocês viram o que eu fiz? Eu tava sinistro, é assim que se faz, galera! Cala a boca, Michelangelo! Caramba! Knock, knock, you about to get shell shocked.
MC Mike! MC Worker Worker!